Todo morro entendeu quando o Zelão chorou. Ninguém riu, ninguém brincou e era carnaval. Todo morro entendeu quando o Zelão chorou. Eu falei, gente, isso é sinfonia, isso não é samba, não. Mas pam, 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 pam. Falei, eu estou impressionadíssimo com esse cara. Achava que o Milor era o ser mais inteligente do mundo e que o Sérgio de Carvalho era o maior compositor do mundo. Entendeu? Eu não tinha dúvida disso. O que me tirou da Bossa Nova foi Zelão. Uhum. Que foi a música que botaram no lado B do disco, porque era social. Né? Então, logo em seguida eu comecei a fazer o meu primeiro filme. Então, esqueci a televisão e parti para o cinema. Era a história de um menino que queria uma calça que os caras da cidade sujaram. E vem todo um problema social em torno disso. Ele pinta, ele escreve, ele compõe, ele filma, ele canta, toca piano. Quando eu chego no Rio de Janeiro para fazer o Ganga Zumba, né, do Cacá Diegues, em 1963, ele me procura e com um roteiro para fazer o primeiro longa-metragem dele, Esse Mundo é Meu. Esse filme do Sérgio sempre foi feito sem dinheiro, baixo orçamento, porque era o cinema nacional, era o cinema novo. Quando eu cheguei, ele olhou para mim e disse, você é o espantalho. Pô, quando disse que você é o espantalho, eu me senti horrível, feio como um espantalho. Eu disse, porra, o que eu fiz? É? Eu digo, pô, que barato, olha só, rapaz, acho que eu vou inventar mais uma. Mas acho que...